vocês estão aí? Agora entendi. Agora eu sei. Agora todas as peças se encaixaram. Fala, galera! Salve, salve! Hoje eu tô trazendo um vídeo pra vocês, caso vocês não saibam, que é de... Vai deixando seu like. Se vocês não deixarem um like, eu não vou fazer o desafio pra vocês. A meta de like, quer dizer, é de 100 mil ou 50 mil. E hoje eu tô trazendo pra vocês, com essa garrafa maravilhinda, o desafio da garrafa, que é muito simples. Você só pega a garrafa, joga ela e ela para em pé. Impressionante. E, gente, para vocês verem esse vídeo, é muito simples, muito fácil. É muito fácil vocês também deixar o like, né, seus abençoados? E se inscreve no canal também, porque eu vou dar... Ó, desafio da garrafa, tem um pouquinho de água aqui. E eu já vou começar o desafio. Então, 1, 2... Gente, ela caiu. Não deu certo, não caiu em pé. Vamos de novo, ó. 1, 2... Velho, também não deu. Velho, é muito difícil. Muito difícil mesmo. A meta de like é 50 mil ou 100 mil. Então, vamos lá, ó. 1, 2... De novo! Isso é pra você aprender, o garrafa. Caiu aqui bem no meu tapetinho do Miran. Então... 1, 2... Velho, passou raspando de perto, veio, passou muito perto de chegar, né, velho, né? Então, já vai deixando seu like, se inscrever no canal e tem uma bateria ali. Se tá tocando sozinha, vai sair daqui. Olha, de novo, ó. 1, 2... Velho, é muito difícil. Difícil até demais. Então, bora tentar de novo, ó. 1, 2... Gente, se vocês quiserem que eu acerte ou não quiserem, é só deixar like, velho. Porque eu tô errando um monte de vez. Eu trouxe pra vocês o desafio da garrafa sem vocês pedir. Eu que queria mesmo, então bora de novo. 1, 2... Velho, nunca dá certo. É muito raro pra mim, ó. 1, 2... Tô brincando, gente. Ultrapassei, caso você não saiba. E vamos lá. Gente, agora é. Velho, passou muito perto. Olha, gente, eu vou encher mais um pouquinho, porque tá muito pouco de água. Vou encher aqui. Só pra vocês verem como eu tô trapaceando, ó. Tá aqui a torneirinha. Tirar a tampinha, né? Vou colocar aqui. E abrir. Só que... Hã? Aqui tá dando CG, né, gente? Eu coloquei até demais. Eu acho que eu exagerei. Vou jogar um pouquinho fora. Só mais um pouquinho fora. Sim, tá bom, sim, tá bom. Vem cá. Vem cá. Pegar a tampinha. Botar aqui. E... colocar aqui. Gente, se vocês não liguem para isso, porque carro tá saindo. Carro tá saindo uma dificuldade danada. Então, bora aqui tentar de novo, ó. Ó, ó. 1, 2. Ah! Velho, eu não sei de nada. Só sei que eu mandei a garrafinha da água pra lá.
Bora de novo, agora eu vou tentar na cadeira, ó. Olha o anobrante aqui da guarda. Então, fazer o que eu nunca acerto. Vai lá se uma hora funciona, né? Velho, velho, eu joguei. Vocês viram o barulhinho? Puf, tô brincando também, não valeu, roubei. Ha! E aí? Então vamos de novo. Oh, meu Deus, eu não fui nada, vem. Sua garrafa maldita! Sua garrafa maldita! Velho, se eu não acertar isso, eu vou ficar muito puto. Não sei nem o que eu vou fazer. Essa garrafa miserável. Ó. Ó, ó, ó. Você não serve pra nada, sua garrafa maldita. Eu vou dar um fofozinho pra tesoura da lágrima. Por aqui, ó. Que é mais difícil, ó. Aprende com o pai, ó, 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 ó. Tchanefo! Oh, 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 oh. Tchanefo! Falou, gente! É nóis, falou e fui. Deixa o seu like, se inscreva no canal, ative o sininho de notificações e... É nóis!